Estamos iniciando o programa hoje com o Adalberto, psicólogo. É um prazer ter você aqui mais uma vez. Adalberto, bom dia. Obrigado, Maíta. Obrigado, senhores telespectadores. É um prazer, uma honra estar aqui com você. Uma alegria e também. E é muito bom ouvir você falar, viu? Obrigado, muito obrigado. Bom, a gente vai falar num tema, não sei se eu posso colocar como doença, um problema, essa questão da ansiedade. Como é que a gente pode falar sobre ansiedade? Ela chega a ser uma doença, só um problema? O que que é a ansiedade? A ansiedade é um fenômeno de todo ser humano em qualquer cultura. Todo mundo tem ansiedade? Todo mundo tem. O que pode levar a ser um motivo de preocupação é o nível de ansiedade que eu e você possamos vir desenvolver no decorrer da nossa vida e dos momentos que a gente está atravessando. Mas, a princípio, ansiedade é uma coisa normal para todo ser humano. Para todo ser humano. E quando que ela começa, quando ela passa a ser uma coisa preocupante e que atrapalha a qualidade de vida do indivíduo? Bom, ela passa a ser quando ela está exatamente fazendo isso, trazendo prejuízo para a vida pessoal, profissional e familiar. E que tipo de prejuízo? Desorganizando. A diferença de uma pessoa normal com nível de ansiedade dentro da normalidade e aquela pessoa que está em exagero. Como é que age cada pessoa? Como é que reflete isso na pessoa? Você não fica ansioso nesse nível de transtorno do dia para a noite. É um acúmulo de coisas que a pessoa vai trazendo para o dia a dia dela, que vai fazendo, nossa, ela está diferente, olha, ela está mais impulsiva, olha, ela está mais dispersa. As pessoas vão percebendo e você também vai percebendo. Então, isso vem de pequenos sinais que vão acontecendo ao longo de meses, às vezes não é do dia para a noite. Às vezes quando você tem... E aí vai piorando, piorando e piorando. Vai piorando. E sem eventos, o que é um evento ansiogênico, vamos imaginar? Eu tenho uma viagem sábado, é uma viagem que eu planejei durante semanas, meses. Isso é um evento ansiogênico. Impreterivelmente você vai passar por um momento de ansiedade dentro desse... E chega a ser até uma ansiedade gostosa. Normal, boa. Normal, boa, boa. É. O problema é, sem esses elementos, daqui a pouco eu tô ficando desorganizado, daqui a pouco eu tô ficando pilhado, sem nenhum evento que poderia favorecer. Então aí nós temos que ficar em alerta, porque fora de contexto essa pessoa está desenvolvendo comportamentos ansiogênicos. Aí é a hora dela começar a ficar atenta. E esse tipo de ansiedade, ela pode levar a pessoa a ter outros problemas, até mesmo ao estresse. Que outros problemas que ela pode desencadear? Ah, você falou bem. Um dos grandes problemas, por exemplo, que da ansiedade não tratada é a possível síndrome do pânico. Síndrome do pânico. A base é um processo de ansiedade que foi ficando fora de controle e que daqui a pouco descambou, desculpa a expressão, mas é essa, né? Sim, perdeu o controle e foi para um quadro de síndrome do pânico, mas ela vem da ansiedade. Por exemplo, nós temos elementos aí também de compulsões alimentares, compulsões com gastos que vêm da ansiedade. As pessoas começam a engordar e tal devido à ansiedade. Começam a ter um processo de aumento de gastos impulsivos devido à ansiedade. Outra coisa, você precisa investir em você e um dos investimentos é exercício físico, que vai trazer uma diminuição significativa da ansiedade para qualquer um, para mim, para você, para o empresário, enfim. Nós temos que investir nisso daí, Maíta. Você acha que isso daí dá para fazer um controle? Isso daí seria o suficiente para evitar que as pessoas precisassem, às vezes, de medicação. Olha que maravilha, gente. Não é que não precisasse de médico, mas talvez poderiam... Mas já pode iniciar, né? Poderiam evitar o processo medicamentoso. Ó, mais uma dica para que você faça uma atividade física. Adalberto, a semana que vem nós vamos falar também sobre um assunto muito interessante, que é o... Ciúmes. Aí, ó, você que é ciumento, que também é uma coisa natural, desde que não seja aquele ciúmes doentio, né? Que ninguém aguenta, né? Que ninguém aguenta, né? E ansiedade também. Ninguém aguenta ficar perto de uma pessoa ansiosa muito tempo. Exatamente. Olha aí, ó. Então, a semana que vem eu conto com você aqui mais uma vez, hein? Vai ser um prazer.